Gente, eu resolvi fazer esse vídeo já tem alguns dias. Só que agora eu resolvi mesmo. Essa rua aqui é a rua que sai praticamente passando em frente ao UPA e no sentido. Ó, o asfalto aqui foi arrumado, ó, tapado o buraco. E no sentido Avenida Porto Alegre. Aí aqui, ó. Foi arrumado, parabéns, beleza. E eu vou atravessar ela e vou pegar a rua que vai me dar ao Colégio Madalena Magacho. Eu passo aqui duas vezes por dia, pra lá e pra cá. E essa rua aqui, ó, tem um ano mais ou menos, que é buraco puro, uma nojeira. Olha só, olha só. Dizem que aqui mora um vereador. Eu não sei o nome dele, mas eu sei que falaram comigo que é da oposição. Não sei o nome dele mesmo. Agora eu não sei o que é isso, cara. Se isso aqui é briga política, isso é mal vontade mesmo. Buraco puro. Vou sair na rua que vai me dar ao Madalena Magacho. Olha só, vou atravessar aqui e tô chegando no Madalena Magacho. Não sei por que aquela rua ali não é arrumada. Deve ser briga política. E aqui passar carro com criança dia a dia. Tá aí o meu protesto. Acho que eles deveriam arrumar isso aqui.